Selimar día que al día siguiente, di continuar, esencialmente es tradición y servicio que nos está haciendo a nuestra comunidad. Es algo tan eficaz que nos está ofrecer servicio para recoger cartas bomba casa. Es algo que te cuesta solamente 10 florines, anto lo cual con nuestra casa te pasa, florines, adres, entonces, pasa el a la heladas, a tanque flip, oficina San Nicolás, para pagar por 10 florines nos se registra bo adrás, anto era y nos está para pasar recoger cartas bomba. Nos mete a tapa así, naturgen por desasidina cartas bomba en forma, hopimas responde. e nós isso aqui então, aqui está a oferecer essa aqui tour aí, então a que não aqui é da um exceção que a minha não está pone. para um carspom, um, botar bem na nos háptas, paga, então nós está a passar a aqui. Naturalmente isso aqui não está desperdício orgânico, e está guardado de uma forma mais estruturada e controlada. Então isso aqui está meta conoscentame para evitar que haja na mesma, para ele pôr na um carspom de mão de sendo na na candeira e ocasionar quando então, é então para evitar problemas na aqui, nós mesmos serviço aqui e uso de gel, 10 florins, então, é só então make sure que o de uma forma mais responsável para nosso ambiente.